Ô pessoal, bom dia para todos, bom dia, boa tarde, boa noite. Estou passando aqui em Milagres. Choveu muito aqui essa noite. A água fez um estrago muito grande por aqui. Atenção, lombada. Atenção, lombada. Muito mesmo. Essas oficinas aqui do lado de baixo, pousada aqui, ó, tudo encheu d'água. Olha o tanto de lixo que tem para aqui afora nesse canto da pista aí, ó. Muita chuva ontem. Muita chuva mesmo, e tá chovendo ainda. Só que ontem à noite choveu forte.